Fala galera do YouTube, os caçadores paranormais voltaram. Eu sou o Jordi e bem-vindo a mais um vídeo aqui desse canal, aqui comigo Wesley. Salve. E o Jean. Salve galera. Galera, a gente começou a fazer intro lá fora, começou a chover galera, do nada. A gente saiu da cidade, lá da nossa cidade, já tava chovendo, né? Tá chovendo. Aí a gente improvisou um localzinho aqui no cantinho galera, nos fundos da casa, porque a gente tá ouvindo barulho lá dentro da casa. A gente não quer entrar, porque a gente quer entrar com as câmeras ligadas já. Então a gente resolveu fazer essa intro aqui, galera. É, a gente veio aqui no lugar hoje, galera, um local pesado. É, a gente já veio aqui algumas vezes, só o Wesley que não veio nesse local. Ele não entrou dentro da casa ainda. Ele tá louco pra entrar, pra ver o que tem lá dentro, né? E é o seguinte, galera, eu vou resumir a história aqui. É, aqui morava, galera, uma família. E nessa família tinha um senhorzinho que ele era muito bravo, galera, mas muito bravo mesmo. É, aí teve uma vez que entrou uns bandidos aqui, galera, e assaltaram. Porque há 10, 15 anos atrás era muito comum, né, assalto em fazendas, galera. Agora quem tem fazenda, galera, anda armado. Ninguém entra. A turma respeita, o bandido respeita. E é o seguinte, galera, e renderam essa família, renderam, amarraram eles no quarto, é, roubaram tudo a fazenda. E esse senhorzinho, ele era muito bravo, galera, muito atentado. Ele reagiu ao assalto. Eu acho que ele meio que pulou nos bandidos, tentou, tipo, sabe, reagir. Então, é, e morreu, cara. Ele morreu dentro da casa, galera. E contaram a história pra nós que depois a família ficou com medo daqui, não utiliza mais essa casa. Eles utilizam o terreno em volta dela, galera, pra fazer plantio. Mas a casa em si, é, eles não moram mais, não gostam mais. E o que que acontece, galera? Essa casa aqui, ela é uma casa boa, oh, cara. Não tem, bom. Tá chovendo, galera. Tá chovendo muito. Deu uma paradinha agora, mas a gente vai fazer intro aqui mesmo. E é o seguinte, galera. A gente vai entrar, vamos gravar tudo pra vocês. É, peço desculpa, galera, se a chuva atrapalhar, ó. Ó. Deu duas vezes. Vamos tomar cuidado, cara. Cara, tem alguém andando. Última vez que tivemos aqui, galera. Quem assistiu, viu que foi foda, cara. Nossa. Deixa eu dar um bolinho, então. Ó, parece que é em cima, né? Esse lacre. Estranho. É, galera, é o seguinte, da última vez que eu vim aqui, eu fiquei pendurado no teto. O Jean foi arrastado. Cara, surreal, cara. Galera, é, eu acho que tem alguma coisa que habita aquela casa que não gosta que ninguém entre, galera. Sei lá, se não gosta que ninguém entre, que alguém fique ali, galera. Então, cara, sem mais enrolações, eu já quero agradecer a todo mundo que tá comprando as rifas, galera. Muito obrigado mesmo. E restam, galera, poucos números. É, vai ser no próximo domingo, galera, o sorteio dessa rifa. Entre em contato, compra seu número que a gente vai fazer uma live no próximo domingo, é, anunciando o ganhador, galera. Vai fazer uma live às 9h30 da manhã ou às 10, porque tem vídeo que sai às 11. E galera, manda mensagem no WhatsApp que vai estar aqui no link e compra seu número que você vai estar concorrendo, galera, uma super airsoft. Galera, é top, ela top, é galera. Ela é uma arma real, como se fosse uma arma real, galera. Ela é do mesmo material de uma arma real, ela o mesmo funcionamento de uma arma real, ela machuca, galera. Então, se uma criança ganhar, a gente vai entrar em contato com os pais responsáveis para ver se a gente vai ter autorização de mandar essa arma pelo correio pro ganhador. É isso aí, galera. Então, o WhatsApp tá aqui na descrição, segue nossas redes sociais, tá aqui na descrição, manda mensagem lá e compra seu número, galera. Sem mais enrolações, partiu? Partiu. Galera, sem mais enrolações, partiu pra mais uma investigação paranormal. Então, galera, vai começar a investigação. A gente veio no carro, galera, pegar outra câmera, o Jean vai ficar com outra câmera e vamos pra dentro. Viu? Vamos entrar com respeito. Porque você sabe, né, Jé? Perigoso, né? Perigoso. Você não conhece? Eu nunca vi aqui. Tem aquela capelinha ali, Wesley, lá, ó. Imagina. Ela é sinistra, cara. Sinistra aquela capela. Só que, ó. Pensa bem. Uma capela, uma área de lazer e uma casa dessa grande, cara. Tem alguma coisa de errado. Vamos entrar com respeito, pedir licença, porque é complicado.
a janela tá aberta. Ó. Bem quieto, né, cara? Bem quieto. Licença, com todo respeito, vamos entrar pra dentro da sua casa. Licença. Fiado do céu. Cara, deu até um ruim. Dá, né? Só nós dois, cara. Ó, a gente tava fazendo a intro lá embaixo. Escutemos o barulho. Esse barulho. Aqui que eu fiquei pendurado. Ó, Wesley. Aqui que eu fiquei pendurado, cara. Aqui, ó. Nesse quarto aqui. Ó. É morcego? Acho que é um morcego. Morcego. E onde tem morcego? É morcego. Cara, é igual um rato, viado. Olha, não, não foca nele não, senão ele vai pular nem mais. Viu? Rapaziada, é o seguinte. Aqui é perigoso. Não vamos se separar. Um cuida do outro, beleza? Vamos cuidar. Tem que cuidar, cara. Por causa que é perigoso, cara. Não. Mas aí que nunca entrou aqui, ele tem que ficar esperto. Não, um lugar sinistro, cara. Um lugar que... Nossa, cara. Não, tem muito barulho, cara. Opa! Opa! Não, céu! Que foi isso, cara? Vem, vem. Que foi? Cara, do céu! Não nossa, sei, cara. Nossa, cara. Altas costas, né? Cara! Cara, eu nem sei nossa. Se eu já vi isso, cara. Ô, maluco. Oi, eu nem nossa, sei se eu já vi cara. Isso. Que foi isso, Jean? Não sei, cara. Não segurou, cara. Tô escutando muito barulho, viado. Muito barulho. Olá! Ô, viado! Que foi, homem? Que foi? Nossa, cara! Altas costas, homem! Cara! Cara, eu nem sei se eu gravei isso, cara! Ô, maluco! Ô, eu nem sei se eu gravei isso! Que foi isso, Jean? Não sei, cara. Não segurou, cara. Homem do céu! Cara, nada, homem. Cara, você viu, Wesley, o que aconteceu? Eu vi o cara puxando o Julinho, viu? Eu tava vindo aqui, cara. Eu tava aqui, homem. Eu tava olhando pra lá, ó. O que aconteceu, Jean? Não sei, cara. Cara, olha as costas dele, cara. Eu acho que o maior puxa dele. Ô, viado, mas com o braço, cara. Olha aqui, deixa eu filmar. Não, é normal. Olha aqui, é normal. Deixa eu filmar. Cara, você machucou todo o teu braço, já vai sair sangue aqui, ó. Pô, cara. Pô, não tem nada, homem. Pô, não tem como esse menino se solta aí. Cara, olha aqui, você foi arrastado, Jean. Olha aqui. Não, me puxou forte. Eu tava me puxou forte. Eu vim parar aqui, homem. Tô escutando muito barulho, viado. Muito barulho. Parou, vamos cuidar. Vamos cuidar, cara. Galera, vamos se cuidar. Depois daquela primeira vez que nós estivemos aqui hoje, tipo, tudo é perigoso, cara. Wesley, não vai ter sozinho, já. Cuidado. Então fica junto, já. Vamos filmar essa casa aqui, vambora. Meu Deus. Vamos filmar essa casa aqui, vambora. Viu, a minha tá armada, cara. A minha tá armada, vamos pra cima. Nossa, cara, agora me deixou. Agora me deixou nervoso, cara. Fica calmo. Ó, ó, passo. Ó. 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 Passarinho. Ó. Aqui. Foi aqui. Ô, Jean. Ô, fica perto, fica todo mundo perto. Ó, os passarinhos se agitaram, cara. O que foi isso? Escutou, não? Cara, essa casa é muito sinistra, cara. Ó, passo. Ó. Boa noite. Pá, ó. Opa!
Ô, oh, sai daí, sai daí. Oh, cuidado, sai daí, sai daí, sai daí. Tá voando as coisas. Ô, oh, cara, tinha alguém aqui, cara. Tá cheio de merda aqui, ó. Ó, oh, tá cheio de merda aqui, ó. Ô, oh, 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 oh. Viu, vamos gravar e vamos embora daqui, galera. Cara do céu. Olha aqui caindo, viado. Ó, oh, os passarinhos estão muito agitados, cara. Tem alguma coisa aqui, se manifeste. Oh, cuidado, Jorge. Cuidado, hein. Fala essas coisas. Coisa aqui? Se manifeste, você que puxou o nosso amigo Jean aqui, ó. É, a gente não quer afrontar, você machucou ele. É, ó, já tá saindo couro, cara, do teu braço, cara. Ó aqui, galera. O cara foi forte, cara, foi algo... Se manifesta, a gente quer só gravar. Se a gente gravar você, a gente vai embora. Cuidado, aí. Se manifesta? Se manifesta? Cuidado, cara. Eu escutei barulho pra lá, rapaziada. Cuidado, cara. Cara do céu, hein? Cara do céu, me cortou tudo, cara. Ô, Jorge! Ô, Jorge! Opa! Ô, cara! Ô, ô, ô! Ô, Jorge! Ô, Jorge! Ô, Jorge! Cara do céu, aconteceu, Jorge? Ô, Jorge! Quem é você, cara? Ô, ô, ô! Ô, foi você que me puxou? Cara, o espírito. Ô, esse, o espírito nele, cara. Ô, Jorge, é você? Cara, corre, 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 cara! Corre, corre! Cara, ô, Wesley! Cara. Ô, Wesley, vamos salvar ele, cara! Cara, vou ter que guardar a arma aqui, ó. Ô, vamos ter que salvar ele, cara, vamos ter que tirar ele lá. Ô, é a casa, cara, é a casa, cara. Olha o meu braço, cara. Nós temos que mandar pra você entrar ali, pegar força ali, pegar. Ô, oh, vamos salvar ele, vamos fazer uma estratégia? Ô, onde tá de lado? Oh. Eu vou na porta, você vai na outra, feita. Beleza, vamos. Você se traiu, eu pego por trás. Beleza, viu, eu nem vou armado, eu vou com a mão. Porque é perigoso, né, machucar ele, pá. Fechou, então vamos. Vamos. Cara do céu! Cara do céu, você viu o olho dele? Você tá indo na porta, eu entro lá por trás, feita. Beleza, ô, oh, cuidado, Luiz, cuidado, cara, eu nem vou armado, vou com a mão. Ô, oh, entrar atrás ali, cara. Ô, oh, vai pra lá. Eu cuido você aqui, até eu entrar ali. Ô, oh, segura ele, cara. Eu vou sair. Ô, oh, Jorge, é você, cara? Cara, é você? Ô, oh, Jorge, é você? Cara do céu! É você? Segura! Vou pegar a arma! Cara, peguei a arma! Segura! Vamos, Wesley, pega ele! Vamos segurar ele! Solta! Cara! Sai da minha casa! Que isso, cara? Cara do céu, vamos! Tira ele, Wesley! Vamos! Sai! Tira! Jorge, tá bem, cara? Wesley! Jorge! Você tá bem, cara? Ô, você tá bem? Wesley, cuidado, cara! Eu peguei a arma dele, então! Peguei a arma dele, ó! Ô, você tá bem? Ô, por que vocês me bateram? Ô, Jorge, é você? Vocês me bateram! Você tá possuído, cara? Cara, o que foi isso? Bateram! Por que você me bateu? Ô, cara, não era você, cara! Você tinha mais arma, velho! Bateu, cara. Ô, você tá bem mesmo? Meu Deus. O que aconteceu? Você tá possuído, meu céu. Eu busco o seu, deixa eu tirar ele, não tirar ele. Ô, ó. Viu, Wesley? Tira ele da casa, ele viu? Não, espera aí, quem que bateu? Eu tomei uma pancada, não, cara. Não, eu tô peguei, tô com
duas, duas, segurei, fico com você. Antes disso. Ô, você tá bem mesmo? É você? É você? Sim, estou melhor. Beleza. Viu, antes disso, alguém me bateu, cara. Ô, não era você, cara, você, o que aconteceu? Ô, eu tava tudo... Eu tava junto com vocês. Cara do céu, nós entramos lá, você parou do nada, homem. Ô, você ficou possuído e com o seu termite, carma, ô, oh, cadê o suor? Cadê o suor? Cadê o suor? Ô, cara, sério? Não. Ô, vou pegar lá. Ô, tem certeza? Não, vou voltar pra trás. Cara. Não, eu vou sozinho, pode ir. Vou de boa. Tô armado, cara. Boa, Deus. Cara do céu. Volta rápido. Ô, rapidão. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to